Justiça, pra que justiça se é sempre a mundiça entupindo as prisões? Justiça, pra que justiça se é sempre a negrama a passear de camburões? Justiça, pra que justiça se é sempre a mundiça entupindo as prisões? Com a testa no muro da grana, quem mora no buraco, quem carrega o saco, quem é o culpado? Pra que serve a polícia? Pra que serve a polícia? Se é sempre a mundiça entupindo as prisões. Justiça, pra que justiça se é sempre a mundiça entupindo as prisões? Justiça, pra que justiça se é sempre a mundiça entupindo as prisões? E quem é que apanha? Proletariado. Quem passa a fome? Proletariado. Sempre desempregado? Proletariado. Ficha caminho do crime. Proletariado. Quem está fora da festa, quem bate com a testa no muro da grana, quem mora no buraco, quem carrega o saco, quem é o culpado? Pra que é a polícia? A quem serve a polícia? Its problems with lots of prisons. Only women and children, no young boys go to a prison. No one deserves to go to a prison. Essa é a mensagem do DJ Dolores.